minha lapa, querida. A vida é melhor quando a gente canta. É ou não é? Se batendo. Nós vamos pro highlight. Vocês não podem entrar. Ah, e por que a gente não pode entrar? Tu sabe que foi por você e por mais ninguém que eu cobri a cara daquele catureba, não sabe? A polícia todo dia dá uma batida na lapa te procurando. Nasci pra ter vida de malandro. E vou levar é rasgada. Da mão, tu quer o braço? Eu quero tudo, amadora. Tu parece um bicho. Sai por aí, batendo a cabeça na parede. Nasci pra esse dia pra receber o aplauso do meu público. Viado! Eu sou bicha porque eu quero! E não deixa de ser homem por causa disso, não!